Nesse momento, nós tivemos um apoio criticamente importante da Igreja Católica para o êxito da greve geral. Os bispos estão aí. Então, eles estão do nosso lado nesta agenda. Agora, se eu fizer da militância pelo aborto e pela defesa da união homoafetiva, que são convicções minhas, centralidade do meu discurso, a gente perde eles. E aí, como o presidente não é guru de costumes, a gente tem que ter a compreensão, pelo menos do meu ponto de vista, evidentemente que vocês não têm que fazer isso. Nós temos que forçar a mão, cada qual no seu quadrado, não é? Para que as coisas no Brasil respeitem a tolerância, a diversidade, toda forma de amor, etc., etc. Mas, se a gente está numa luta, a gente não pode achar que só o idealismo da nossa bandeira é bastante, porque senão a gente afunda com ela.